Olá, tudo bem, pessoal? Quero convidar vocês a participar junto conosco do nosso primeiro programa, quinta-feira, dia 29, às 20 horas, através do Rádio Cidade SA. Entra na nossa página, no nosso canal no YouTube, curte lá. Primeira entrevista, Carol Wag, a Madame Núbia. Vem conosco, vem. Vem se divertir, vem brincar, vem ver o que é magia, arte e alegria. Joia, vem com a gente.